participação. Eu vou compartilhar a minha tela, espero achar a tela certa, acho que é essa daqui. Vou maximizar a apresentação aqui assim. Muda de tamanho se eu apertar, atenção, desse jeito, jeito número 1, ou jeito número 2. Fica igual para vocês? Igual. Igual. Beleza. Eu nunca fiz essa apresentação desse jeito. Eu não estou com a tela cheia, eu estou com a janela bem grandinha, mas não está maximizada, né? Não está apresentada em tela cheia. Eu simplesmente fiz ela grande, estou apresentando para vocês. Quem está nos vendo aí aprendeu esse truque que eu não sabia também. Senhoras e senhores, na aula passada nós comentamos sobre o Northern Blot. Vocês sabem, tem nas aulas passadas, que quem inventou aquela transferência foi o Edwin Southern, da Universidade de Oxford. Tem a foto dele e da universidade nas aulas passadas. Quando trocaram os tampões, brincaram com ele e falaram que era o Northern Blot. No Northern Blot, você corre o RNA no gel e faz uma hibridização com uma sonda radioativa. Ou seja, eu corri a géis de pelo menos 10 canaletas, né? Porque aí você consegue colocar 10 RNAs lá diferentes. E eu transferia, eu fazia vários géis iguais no mesmo dia, transferia os 10 neguinhos para uma membrana, uma cópia dos 10 neguinhos para outra membrana, outra cópia para os outros neguinhos para outra membrana, e no máximo 4 transferências dessas por dia. Então, eu tinha direito a usar 4 sondas com 10 RNAs diferentes, beleza? Ou então eu colocava 5 RNAs aqui no gel, e os mesmos 5 RNAs aqui no gel, e aí eu fazia transferência e cortava no meio. Então, eu poderia usar umas 8 sondas por dia. No microarranjo, as sondas estão presas no, na lâmina. Na verdade, é de cabeça para baixo, invertido, ao contrário. Você pinga os exemplares de genes na lâmina, tá? Eu vou mostrar para vocês mais tarde um projeto chamado EST, que alguns falam em inglês, EST, né? Esse projeto é um projeto onde você pegava o CDNA. CDNA, vocês sabem, né? O RNA, a gente não brinca com ele no laboratório, porque você olha para ele, ele degrada. Então, pega o CDNA, usa a transcriptase, pega o RNA, opa, um primer de oligo-DT, que vai grudar no poly-A, e aí você faz a síntese de uma cadeia, da outra, e tem a cópia do RNA, que é o CDNA, né? O complemento do RNA, que é o CDNA. E ele representa então os seus mensageiros, beleza? Ele está lá, ele representa os seus mensageiros. Você clona ele em vários plasmídios, milhares de plasmídios, e coloca eles em bactéria. Cada bactéria, por estatística, vai pegar um CDNA, que representa um transcrito lá, um RNA. Claro que vai ter repetições. Os genes muito expressos da via glicolítica, por exemplo, eles vão aparecer muitas vezes, né? Mas você pega essas bactérias, extrai esses plasmídios e sequencia esses caras. Eu estou falando de um projeto de R$ 1 milhão, R$ 2 milhões, para fazer em larga escala uma rede genoma, como foi feita de xistoso monossomi, gastou R$ 2 milhões de consumo, né? Talvez menos, porque o dólar estava metade do preço. Vamos botar R$ 1 milhão foi gasto naquele projeto lá, tá? De consumo. Então, a gente tinha um monte de plasmídeos guardados na geladeira, no freezer, na verdade. E a gente tinha as amostras, as sequências. Eu vou mostrar para vocês como é que a gente fazia com elas. E aí, a gente pegava cada representante de um gene. Por exemplo, eu acabei de falar que GAPDH, a enzima da via glicolítica, ela vai aparecer milhares de vezes, centenas de vezes lá.
Então, para você fazer a lâmina, você pega só um cara, né? Então você pinga só uma vez. Isso quer dizer que um estudante igual a vocês ficava organizando as placas de 96, né? Com todos os clones, e pegava um clone lá que foi sequenciado e identificado como GPDH e colocava naquela plaquinha que está mostrada no slide lá, no vial, como chama isso em português, no tubinho 1 ali daquela placa, né? Pá. Depois pegava um outro gene e colocava na outra vizinha. Então, tinha um estudante que arrumou essa placa aqui. Essa parte mais trabalhosa. O robô faz o resto, mas o estudante que arrumou essa placa, colocando os genes que já tinham sido sequenciados e identificados, ali naqueles lugares, tá? Beleza. Aí o robô vinha, mexia lá, essas agulhas são enfiadas. Aqui está de lado, né? O robô está de lado aqui assim. O braço do robô está de assim e as agulhas estão aqui. Aí ele vem aqui, ele pega as amostras e pinga numa lâmina de vidro, de microscópio. Só que é siliconizada, mas é uma lâmina. Pinga aqui e ele pinga em 20 lâminas aqui assim, tá? Então isso aqui é um arranjo, né? Assim, porque tá tudo arrumadinho e tal. E como são coisas pequenininhas que são colocadas, é chamado de microarranjo, tá? Muita gente fala microarranjo em português, muita gente fala microarray, ah, o microarray. Então, o verdadeiro microarranjo, ele era feito com plasmídeos contendo o CDNA do Schistosoma Mansoni, beleza? Muito bem. Mais para frente, a galera, ao invés de colocar o plasmídio purificado aqui, a galera pegava os plasmídios, fazia um PCR usando os como primers, né? Sequências do plasmídio, a gente chama de vetor, sequências do vetor, do plasmídio. Então, você fazia uma PCR assim, né? E amplificava o negócio de xisto que você tinha clonado no plasmídio. Então, em vez de você pôr o plasmídio lá, você fazia um PCR do plasmídio e punha o PCR lá. Isso foi feito também como variações, mas o estudante tinha que fazer o PCR e colocar o PCR ali naquele negócio lá, entendeu? Então, assim, o estudante fazia mais trabalho do que a máquina. Aí a máquina ia, então, ou ela pingava plasmídios, ou ela pingava fragmentos de PCR, fragmentos, amplicons, a gente fala, quando você amplifica um negócio. É o amplicon, produto de PCR, eu falei esse segmento, produto de PCR, pingava, ou o plasmídio com o CDNA dentro, duas coisas, tá? Mas então, é um bagulho muito parecido com química, bancada de laboratório, né? Tem o robô, mas assim, é claro que o estudante não ia ter condição de ter um braço assim tão perfeito. Se tivesse um estudante assim, o povo não comprava máquina, com o estudante para pingar, mas não dá para botar 10 mil pinguinhos ali. É uma pessoa colocar na mão. Tem que ser esse robô que tem o braço que eu falei, que foi usado para ajustar o telescópio Hubble. Quero dizer com isso que é um movimento muito delicado, né? Muito correto do nosso queridíssimo robô. Aí eu inverti o Northern Blot, eu coloquei os genes na placa, 10 mil genes. Então agora eu tenho direito de colocar quantos RNAs nessa jogada? Dois, porque tem uma técnica aqui que é de marcar o RNA com fluorescência, aonde foram desenvolvidos dois corantes muito comuns na fluorescência, que é o corante verde e o corante vermelho. Quando você fala de fluorescência, você vai ter que ter um filtro, né, que vai deixar passar a luz vermelha e não a verde. Um outro filtro que vai deixar passar luz verde e não a vermelha, entendeu? O aparelho tem que ter esse filtro na hora do leitor, vai ter uma câmara que vai medir a intensidade, né?
essas coisas assim. Então você não pode trabalhar com qualquer cor. É um determinado verde, que é mais ou menos dessa cor, um determinado vermelho, e tem o azul também, e tem o branco também, para fluorescências. Ou então tem uns filtros muito louco também, roxo. Só que assim, não é comum. Na vida normal de ciência mesmo, o filtro verde e o vermelho são os mais comuns. Por exemplo, microscópio de fluorescência. Você vai ver coisas fluorescentes que você põe lá, geralmente também é verde e vermelho. Tá? Tem outras cores também, estou falando que não tem, mas é isso. Então, é assim que pinga. Aí, eu demorei para entender isso aqui, achava que era uma levedura, não é. Isso aqui é um embrião, e inclusive eu que trabalhei com embrião, como que eu olho esse negócio aqui e acho que isso aqui é uma levedura? Porque parece uma Saccharomyces cerevisiae brotando aqui, né? Mas não é, não é, não é. Esse daqui é o, como chama? Corpúsculo secundário. Corpúsculo, ai meu Deus, faltou o nome. É o ócito da mulher, ele está esperando na final da meiose 2, né? Então ele já está para expulsar um dos carinhas, tá? O pronúcleo feminino vai se originar aqui, né? Então quando fecunda, esse cara aqui termina. E aí você tem o embrião de uma célula. Não fiquem revoltados com os professores que falam que os dois núcleos se fundem. Não se funde coisa nenhuma. Esse negócio vai entrar em mitose, e aí, mitose, você sabe que tem o fuso. Aí tem os cromossomos. Aí eles ficam lá, olha, eu sou do papai, ah, eu sou da mamãe. E aí eles separam assim e misturam os conteúdos, né, na hora que tem. Já o embrião de dois núcleos, né, de duas células, né? O embrião de uma célula fica lá, pronúcleo masculino e pronúcleo feminino, não tem nada de juntar, não. E eu vou te contar que eu trabalhei com isso e vi eles nos microscópios lá, injetava DNA no pronúcleo feminino, no pronúcleo masculino. Então, isso aqui é o embrião de quatro células, um, dois, três, quatro células aqui. E aí o cara estava interessado em saber. Qual que é a diferença da expressão gênica? Eu acho que aqui o óvulo não está fecundado, não dá para saber pelo desenho. Pode ser um óvulo não fecundado, mas ele tem os RNAs muito ridículos. Deve ser o óvulo já fecundado, o embrião de uma célula. Você tem um pronúcleo masculino e um pronúcleo feminino. Basicamente, não vou contar isso tudo aqui. Aí tem uma diferenciação e chega aqui. Mas eu quero que vocês forcem a memória, a imaginação de vocês, e quem sabe vocês imaginem aqui, por exemplo, uma planta lá na casa de vegetação e uma planta em estresse hídrico, né? Ou então uma célula, um tumor, né? Uma amostra de um tumor e uma amostra do tecido vizinho. Ou então uma amostra do pulmão de alguém que não fuma e uma amostra do pulmão de alguém que fuma. Pode pensar em qualquer condição. Se eu tiver tempo, mais para frente, eu vou ensinar vocês a olhar a expressão gênica de todos os experimentos de expressão gênica que já foram feitos no universo. Você fala assim: ah, eu quero o fígado de quem bebeu com o fígado de quem não bebeu. Vai lá e tem. Com certeza tem. Eu não sei se tem fígado de quem fuma e fígado de quem não fuma e pulmão de quem bebe contra pulmão de quem não bebe, mas eu vou procurar e já vou trazer a resposta na próxima aula, porque pode ter. Já foram feitos muitos experimentos no mundo, entendeu? Com RNA. E tem um banco de dados chamado GEL, que as pessoas depositam os resultados lá. E hoje em dia, eu vou mostrar para vocês o RNA-Seq. É sequenciamento em larga escala dos RNA. Você sequencia esse e sequencia esse, tá? E sequencia outro e tal. E deposita isso tudo no banco de dados também. Então, tem um monte de aluno do ICB fazendo análises de RNA de célula com coronavírus, sem coronavírus. E eles nunca viram um RNA, nunca viram a célula nem o vírus ter um RNA na frente deles. Eles baixam de um banco de dados chamado SRA, tá? Então, baixa sequências e você faz a análise do experimento que outro cara fez.
Outro cara faz o experimento, analisa, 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 enche o saco de analisar, deposita os dados dele lá para quem quiser analisar mais, entendeu? Então, o cara trabalha com qual gene é mais expresso, qual gene é menos expresso, ele publica o trabalho dele, joga lá. Aí tem aluno que quer saber como é que é o splicing, a retirada de íntrons, se ela pode ser diferencial quando tem o COVID, quando não. E aí, isso é caso real, a professora Glória Franco e os alunos dela estudam isso com as sequências depositadas, porque ninguém explora tudo que pode explorar. Dos dados, né? O cara explora tudo e deposita, fica para a gente analisar. Então, isso aqui a gente já está entrando numa análise diferencial. Você tem que sempre comparar uma amostra com a outra. Vamos ao experimento, que eu estou enrolando demais hoje. Você tem aqui o RNA mensageiro dessa célula, com todos os genes que estão expressos nessa condição, e o RNA dessa célula, com todos os genes que estão expressos nessa condição. Aí você vai usar transcriptase reversa, você vai colocar um corante fluorescente, não corante fluorescente, pelo amor de Deus, é a base C com um negócio pendurado, tá? Que fluoresce no verde ou fluoresce no vermelho. Se chama CY3, verde, e CY5, o vermelho, CY3 e CY5. Eu posso ter trocado. Me deu um. Estou com medo aqui de ter trocado o 3 e o 5. Depois a gente olha aí as cores. O que importa é que você tem um CDNA que vai fluorescer no verde e outro no vermelho. Aqui, não sei se o desenhista desenhou legal, é a lâmina de microscópio, né, com o material depositado. Pode ser o plasmídio contendo o CDNA de xisto 1, CDNA de xisto 2, CDNA de xisto 3, ou pode ser um produto de PCR do plasmídio 1, 2, 3, e o nome do estudante devia estar aqui embaixo, né? Porque foi o maior trabalho, foi ele que fez eu organizar isso aqui tudo. Quando você joga é uma quantidade estúpida de cópias de cada um desses genes que está aqui. Quando você joga os RNAs, correspondente a esse gene aqui, deve ter uns 2, 3, 4, 5 RNA que ficou pintado de verde. Aí vai e vai hibridizar aqui e vai transferir a fluorescência verde para esse pontinho. Mas será que esse gene é igualmente expresso na outra amostra? Aí vai ter aqui 1, 2, 3, 4, mesma quantidade, vai hibridizar aqui, tá? Muito bem. Então, as pessoas têm até a impressão de que a fluorescência verde com a fluorescência vermelha dá uma luz, e a luz se mistura e forma a cor amarela, mas na verdade me falaram que o aparelho ele mede a cor verde, mede a cor vermelha, e se for igual, ele gera a cor amarela, né, com a mistura. Isso seria digital, a mistura é digital. Não é verdade que a câmera enxerga amarelo, mas ele mistura aí e ele cria o amarelo. Então, vocês já aprenderam que esse pontinho ele pode ficar amarelo se tiver a mesma quantidade dos dois. E se por acaso o gene for expresso só nessa amostra que eu marquei com fluorescência verde. Que cor que vai ficar o pontinho quando eu escanear? Cri, cri. Grilos! Que cor que fica o pontinho se o gene tiver expresso só na primeira amostra e não na segunda? Que cor ficará o pontinho? Ó, foi embora jantar. Eu vou jantar também aqui. Eu tenho um macarrão aqui do lado. Verde, professor! E que cor que ele ficará se ele for expresso nessa amostra, mas não o gene está desligado nessa célula aqui? Que cor que ficará o pontinho? Se o gene tiver expresso só nessa amostra e não nessa, que cor que ficará o pontinho? Qual fluorescência ele apresentará? Travou.
Vermelho? Vermelho. E que cor que ele ficará se ele não for expresso aqui, nem for expresso aqui? Que cor que você vai ver esse pontinho aqui? Preto? Exatamente. Eu ia falar que não vê, Não mas. vê, mesma coisa. Vai ver a cor de fundo é sem fluorescência nenhuma, exatamente. E vocês aprenderam então que fica amarelo se ele for igualmente expresso, que é esse cara aqui. Então é assim que a gente diagnostica. Isso aqui já é uma foto real ali de como que é o microarranjo. Aí vocês falam assim, porra, robô, tu pinga bem pingadinho, né? E aí tem setores, na verdade, ele pinga por setores. Um setor foi aumentado para vocês verem. E você que decide qual amostra você vai pintar de verde ou de vermelho. Do jeito que ele pintou lá, ele está falando assim que se for vermelho, se tiver mais no vermelho, é porque ele foi induzido com o tratamento, né? Olha, o tratamento que ele diz assim é daqui para cá. Então, se o gene foi induzido aqui, ele vai ficar vermelho. E, todavia, se você tiver um fenômeno que diz, você tem o gene aqui, mas você tem um fenômeno de desligamento, você chama isso de repressão, né? Lá no DNA, o gene foi reprimido, então ele existe aqui, mas não existe aqui. A gente usa essas duas palavras, induzido versus reprimido. Induzido vai ficar de que cor? Ele vai estar presente aqui e ele não estava sendo sintetizado. Que cor que vai ficar o induzido? Vermelho. Vermelho. E que cor que vai ficar o reprimido? Esse gene aqui foi reprimido. Que cor que ele fica? Verde. Verde, porque ele existia, mas não existe mais. Então ele está aqui, não está lá, ele fica verde. Muito bem, é por isso que ele falou assim, que isso aqui é induced, isso aqui é suppressed, né? A gente fala repressed, mas ele falou suprimido. Suppressed, mas a gente diz reprimido. Induzido, reprimido. Beleza. Ok, senhoras e senhores. Vocês aprenderam, então, uma técnica que faz parte da nossa história, né? A gente comprou um robô no ECB? Comprou. Pagou 200 mil conto, o que seria hoje só a metade, né? A gente comprou com dólar a R$ 2 no máximo. Se não comprou, com dólar a R$ 1. Então, R$ 400 mil reais por aí. Vamos botar R$ 300 mil na maquininha. E a gente usou pouco, porque as pessoas começaram a vender as coisas já pingadas na lâmina, né? Ou então, a gente teve lâminas aqui de xistossoma que o Museu de Zoologia da Inglaterra pingou e mandou para nós, entendeu? Beleza. Então, agora eu vou falar de uma evolução do microarranjo, que acho que ainda tem umas por aí, mas tudo virou RNA-seq agora. Mas a gente passou por essa idade aqui, que eu vou contar para vocês, que é o chip. O chip, ele precisa ser feito numa empresa, porque é uma síntese requintada, uma máquina que faz, um robô. Tem umas três que são famosas, mas eu vou apresentar a primeira que ficou famosa, que se chama Affymetrix. Todo mundo conhece o chip da Affymetrix. Quem não conhece o chip da Affymetrix não conhece chip, né? As outras empresas existe lá, mas enfim, esquece. Então, o chip da Affymetrix é o chip que ficou mais famoso e tal. Acho que se tiver gente que usa no Recife, pode ser. No interior de São Paulo, acho que talvez pode ser. E alguns outros lugares. Mas, assim, essas técnicas que são muito caras e entraram em desuso. Mas vocês estão vendo esse bagulho lá, que é um negócio desse tamanho aqui. E ele tem esses quadradinhos ali. E dentro de cada quadradinho, ele tem óligos feitos numa máquina, tá? Então esquece o negócio de pingar plasmídio, de pingar produto de PCR, você não pinga nada. Então isso é uma coisa que eu costumo cobrar nos meus GDs e tal, que é o seguinte: você não faz essa tecnologia
se você não tiver feito uma coisa muito cara antes, que é o genoma da sua espécie, entendeu? Você tem que ter uma lista de todos os genes da sua espécie para que você represente em cada quadradinho desses um dos genes da sua espécie. Não é bom ter gene desconhecido, você tem que conhecer todos os genes. Então, puxa vida, eu tenho que fazer um plasmídio de cada gene, um produto de PCR de cada gene, como eu tenho que fazer aqui? Não, senhor. Você simplesmente pega a sequência desses genes e dá para a Fimetrix, entendeu? Ah, eu quero fazer um chip de tartaruga da Serra do Cipó. Beleza, você faz o genoma dela e não tem que mandar tartaruga nenhuma para a Fimetrix, você manda um arquivo lá de computador, né? Então, cabe no anexo de um e-mail, né? Um genoma inteiro assim, então. Aí, ou então você põe no Dropbox que vai. Aí, chega lá na firma, a firma vai saber aonde está cada gene, isso tem que estar anotado no seu arquivo. E aí, eles vão fazer óligos que vão representar o seu gene. Normalmente, acho que eles fazem uns 25. Deixa eu mostrar aqui. Um, dois, cada quadradinho aqui que está em cima é um óligo que eles pingam. Na verdade, é um quadradinho assim, com uma porrada de óligos, mas aqui é óligo 1, esse aqui, né? Aqui é o gene. Então, aqui é óligo 2, tudo aqui, aqueles DNAzinhos aqui do óligo 2, né? Esse aqui é óligo 3, e aqui depois nós vamos comentar em detalhe esse cara aqui, que é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós vamos comentar com detalhe o sexto carinha. Engraçado, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse cara aqui devia ser o oitavo cara. O desenho esterrou, o desenho esterrou. Então, como é que ele faz? Esse cara, ele tem uma fase sólida, que é esse bagulho, e ele tem, assim, já um óligozinho, assim, e com o 3' OH protegido aqui. Esse que representa, assim, na desoxirribose tá protegido aqui o 3'OH, de tal maneira que você não consegue polimerizar um nucleotídeo aqui. Aí, esse Professor, quadrado. Fala. ele tem o quê que o senhor falar agora? No início da síntese Aqui da no planta? início, ele tem um iniciozinho de DNA, ou pelo menos a primeira base aqui, grudada numa superfície sólida, que seria o Ah, chip. sim. Beleza? Só que não tem o 3'OH. O 3'OH está reagido com um bagulho aqui que é sensível à luz. Então, o computador, ele vai criar uma máscara aqui em cima com uns buraquinhos aonde ele quiser desproteger. Por meio da luz, ele retira a proteção e fica um OH aqui para você pôr um nucleotídeo, beleza? Então, você vai fazer um óligo para cima. Aqui está mostrando mais ou menos. Não está muito bom esse desenho, vai ficar mais ou menos assim. Tchum, tchum. Então, desprotegeu aqui. Ficou esses buracos. A luz estava aqui, acertou esses quadradinhos e desprotegeu. Então, ficou OH, né? Beleza? Nesses dois lugares. Então, a máquina agora, ela vem com um óleo, com, na verdade, um nucleotídeo, aonde o 3' dele tem uma coisa grudada. Então, esse nucleotídeo vai incorporar aqui, que é um nucleotídeo com a base T, e vai incorporar aqui, que é o nucleotídeo da base T. Por que que incorporou aqui? Porque eu usei o laser para desproteger. Beleza? Bacana. Aí eu vou no próximo ciclo e eu vou. O robô vai fechar esses lugares aqui que interessa para ele, porque ele já sabe que vai vir a base. Isso aqui é um G? A base C. Vai vir uma base C para ser sintetizada. Então, aonde que tem que colocar C, vai abrir a janelinha. Aí a luz vai desproteger, vai ficar com o H e o C vai entrar aqui.
Por que que você não entrou no outro lugar? Porque está tudo protegido, ele só podia entrar aqui. Aí depois abre uma janelinha aqui e diz protege aqui, provavelmente é um G que vai entrar aqui, tá vendo? G. Então fica TTCG. Aí você fez a primeira camada. Aí volta lá em cima, que aí você vai fazer a segunda camada, que está aqui, né? Depois você vai fazer a terceira camada. Então você vai fazendo 25 camadas aqui, tá? Com sequências que você queira fazer. É, essa representação parece que num único quadradinho você está fazendo carinhas diferentes, mas só que não, né? É, em cada quadradinho você está fazendo um monte da sequência 1, no quadradinho seguinte você está fazendo um monte da sequência 2. Porque senão você tampar só um carinha desse daqui, vou te contar que ia ser uma loucura. Você tampa esse quadrado e faz um primer em cada quadrado, né? Cada um no seu quadrado. Muito bem. Então você faz um primer aqui que representa esse pedaço. Nesse pedaço aqui, assim, ó, você vai representar esse pedaço da sua sequência. Você vai fazer então esse óligo aqui que deve ter 25 bases. Será que eu nunca contei? Vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Eu contei 29 aqui. Ele falou aqui que era para ter 25. Eu sei que tem chip que tem coisa maior, então vai ver que o cara misturou desenho aí. Enfim, a gente vai fazer os óligos que vão representar o gene. Então, para cada gene, a gente tem vários óligos que vão representar ele. Então, essa tirinha aqui vai representar aquele gene. E para usar como controle, porque, sabe, eu vou jogar o RNA inteiro da célula aqui. Pode ser que eu tenha alguns genes parcialmente parecidos e eles grudem aqui também, os RNAs grudem aqui. Então, é costume na Affymetrix, eles desenvolveram esse protocolo e funciona. É que, além de fazer um match, o pareamento perfeito, para esse, para esse, para esse, para esse, para esse, eles sempre colocam aqui embaixo um cara que é absolutamente igual ao cara de cima, só que bem no meio eles fazem uma troca, entendeu? Então, o resultado esperado é que você tenha fluorescências aqui em cima e não tenha fluorescências aqui embaixo. Isso aqui é um caso real, um pouquinho de fluorescência aqui, baixa fluorescência aqui, né? Muita fluorescência aqui, tal, tarará, e aqui embaixo não. Então, como eles usam vários óligos para representar um gene, eles criaram um teste estatístico que vem junto com o resultado, que te fala se o resultado foi bom, se os verdadeiros desenhados estão florescendo e os de baixo não estão florescendo. Deu para Professor, entender? Fala. essa parte aí que entra um no meio para poder não ter problema de entrar errado, falar Não, bolando. calma, calma. Não é entrar errado, não. Vai ser, tudo vai ser feito por hibridização, tá bom? Então, assim, ó. Tudo vai ser feito por hibridização contra esses DNAzinhos aqui. Mais ou menos como aquela hibridização que a gente faz com a lâmina e fica colorido, tá? Só a gente vai hibridizar o RNA contra o RNA não, né? O cDNA. Que a gente usa, vai hibridizar contra esses caras aqui. Então, é hibridização. Então, para representar esse gene aqui, a gente não coloca ele grudado lá inteiro. A gente coloca num quadradinho um óligo desse daqui, um óligo desse, um óligo desse. Cada quadradinho vai ter um óligo diferente. Então, aqui são várias representações desse gene e você joga o RNA. O RNA tem que hibridizar aqui, o mesmo RNA, a mesma molécula de RNA tem que hibridizar com esse, com esse, com esse, porque olha, todos eles são complementares ao RNA lá. Então é por hibridização. Então você faz uns quadradinhos aqui para hibridizar. Mas para você ter certeza que essa hibridização é específica, você também oferece para o RNA uns carinha aqui
que são quase iguais, só que no meio tem uma base que não vai brilhizar. Então, nessa quantidade aqui de bases, se você colocar uma base aqui no meio que não hibridiza, não vai hibridizar. Então, assim, o seu objetivo é que hibridize nos de cima, que tem a sequência complementar, o RNA lá, e que não hibridize na de baixo, porque você fez um detalhe. Isso te dá um suporte estatístico de que você está medindo este gene, tá? Então, esse óligo, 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 eles deram sinal no experimento feito certinho, e no experimento que você ferrou, ele não hibridizou, tá? Tá vendo que tá mais escuro? É Entendi. assim. É Obrigada. assim. São duas hibridizações. É a hibridização que você quer usar e uma hibridização controle para provar que tá tudo certinho, né? Ó, eu não gosto de mentir para vocês. Eu vim falando de fluorescência, mas na verdade tem uma coisa que eu quero contar para vocês do chip da Afimétricas, para vocês serem pessoas que realmente sabem. Não é usada a fluorescência dupla nesse chip aqui, tá? Não é usada fluorescência dupla. É usada, na verdade, uma sonda que carrega um nucleotídeo modificado que tem biotina. E aí tem uma molécula biológica que se chama estreptavidina que liga na biotina. E tem uma enzima ligada na estreptavidina. E essa enzima, com um determinado substrato, ela produz a cor azul. Em outras palavras, a gente tem uma cor só, uma cor azul. Aí você fala, como é que eu vou comparar uma situação com a outra? Se você compra um chip de humano, eles vão dar para você, eles vão vou colocar aqui nessas pontas, genes de Arabidopsis thaliana, que é uma planta conhecida, sequenciada. Eles vão colocar genes de Arabidopsis thaliana aqui. E na hora que você for marcar o seu cDNA, que você marca igual aqui, eles vão te dar uma pitadinha de RNA de Arabidopsis thaliana para você pôr. Então, você vai ter uma quantidade conhecida de RNA de Arabidopsis thaliana misturado aqui, né? E você vai ter um sinal de hibridização do RNA de Arabidopsis thaliana que te deram contra as sondas de Arabidopsis thaliana que está presa aqui. Então, isso você usa como controle interno. Então, você vai ter um sinal para Arabidopsis thaliana aqui, aqui, aqui e aqui, tá? Aí você vai ter os sinais da condição humana, por exemplo, células tumorais, e você divide os sinais humanos pelos sinais de Arabidopsis thaliana, faz um ratio, uma proporção, né? Então, por exemplo, esse gene é muito mais expresso que o da italiana, esse aqui é igualmente expresso, esse aqui é bem pouquinho expresso, entendeu? Aí depois você faz o experimento com o RNA de células normais, também você coloca uma quantidade controlada de RNA de Arabidopsis thaliana junto. Marca ele e hibridiza aqui. É tudo com uma cor só, só que você faz uma hibridização com o tumor e uma hibridização com a célula vizinha. E você normaliza em referência às amostras de Arabidopsis thaliana, tá? Eu quis contar isso para vocês, porque às vezes o pessoal fica pensando que no chip também tem verde e vermelho. Na verdade, nem é fluorescência, é coloração mesmo, coloração azul, tá? Então é uma outra tecnologia. E você tem que fazer separado, tá? O que é interessante, porque se você tiver três amostras, você faz a primeira, a segunda, a terceira e compara com a Arabidopsis thaliana. No microarranjo, você é obrigado a fazer parzinho. Você faz a primeira contra a segunda, a primeira contra a segunda contra a terceira, né? É sempre parzinhos aqui no microarranjo. Aqui no chip não é, pode ser todo mundo separado e depois você compara com controle. Fala controle interno, né? Vocês estão acostumados com essa palavra, controle interno, Arabidopsis thaliana. Contei a verdade para vocês, né? É bom falar a verdade, eu adoro falar a verdade. Muito bem. Então, metodologia é um cDNA pingado na placa. Metodologia é um robô que fabrica, tá? Beleza. Eu preciso do genoma completo aqui? Sim! Tá? Eu preciso do genoma completo aqui? Não. Eu posso
pegar o cDNA, clonar em plasmídeos, o estudante sequenciar muitos, colocar eles aqui organizados, né? E aí eu faço esse experimento, tá? Se eu tiver um genoma não sequenciado, vamos pegar um genoma... É difícil um exemplo de um genoma não sequenciado. Ah, eu sei assim, por exemplo, ainda não sequenciaram a couve. Mas vai que já sequenciaram a couve, como é que chama? Taioba, beleza? Bota o genoma da taioba, consigo fazer aqui? Falo assim, quanto custa para fazer um chip de taioba? Eu falei, taioba? Se você não tem genoma, não tem como, tá? Enquanto que se eu pegar o RNA da taioba, fizer clones de cDNA, o estudante organizar esses clones de cDNA para mim e eu pingar, eu consigo fazer um microarranjo de taioba, entendeu? Beleza. É isso aí, essas duas diferenças que eu queria falar. É o chip que precisa do genoma, né? O chip, o chip, ele é desenhado, esses óligos são desenhados por um computador, né? Esses óligos aqui, tá? Então, não há menor necessidade de você ter o organismo lá na empresa. Você não manda o organismo lá para a empresa. Ah, tem que falar uma coisa. Se você tem o genoma da taioba ou da perereca da Serra do Cipó e mandar para eles, eles fazem. Vão te cobrar uma grana. Aí você fala assim, eu acho que eu vou mudar minha tese, meu artigo, meu TCC e vou trabalhar com uma resposta ao coronavírus nos linfócitos humanos. Aí eles falam assim para você, qualquer 50 conto eu te vendo um chip desse. Porque o que acontece? A máquina, ela entra em produção e todo chip que for muito comercial, muito usado, é assim baratinho, entendeu? Eu nem sei se custa 50 conto, não. Estou falando por causa do preço do dólar, né? Botando aqui 10 dólares, por exemplo. Talvez seja por aí, mais ou menos. 10 dólares você compra um chip desse aí, entendeu? Mas assim, você compra esse abaciado, né, em promoção, se for humano, camundongo. Agora, tem uma vantagem de você resolver fazer um TCC com humano, se fosse fazer com chip, porque como muita gente usa, o que, que acontece? Quando um desses quadradinhos aqui não funciona bem, a galera reporta isso para a Fimetrics. E a Fimetrics faz uma versão nova do chip humano com isso corrigido, entendeu? Eles já testaram. Mas se os usuários informam alguma coisa, eles trocam lá e vendem já um chip versão 2, versão 3, versão 4, que diminui os erros, né? Entendeu? Então, isso é uma vantagem do chip, mas só com o genoma completo mesmo. Então... deve ser um banco me ligando numa hora dessas, né? Então, vou tomar um suco. Essa musiquinha deve ser banco oferecendo empréstimo. Então, essa geração de microarranjo, de chip, ela foi soterrada por uma geração onde o RNA ele era sequenciado em larga escala. Você lembra que já o chip já requeria o genoma do organismo. Mas, cara, se eu tenho o genoma do organismo e eu sequenciar numa máquina... Vocês viram o sequenciador Illumina, né? Comigo. Se eu sequenciar numa máquina o RNA todo... Da situação A, da situação B, da situação C, da situação D, quantos que você tiver dinheiro para pagar, eu posso pegar esse RNA todo e ir num computador e alinhar ele contra o genoma. O genoma, ele já está caracterizado, você sabe qual pedacinho tem um gene. Então, se você alinhar todo o RNA de uma vez só, pega o RNA todo, sequencia, alinha contra o genoma... Né? Por isso que tem esse funil ali, funilando todo o RNA alinhado contra o genoma, você pode depois pegar essas informações dos alinhamentos e contar quais são os genes que
alinharam com mais cópias de RNA, né? Então, você pode explorar muito esses dados, por isso que tem essa coisa aqui, assim, saindo. Mas eu não estou mostrando esse gráficozinho assim só por minha culpa, não. Porque o programa mais famoso de bioinformática que é usado para fazer essa análise de RNA-seq, ele se chama Boltai. E por que, que ele chama Boltai? Boltai é o nome de da gravata borboleta, Boltai, né? Você está lá com Boltai. Isso é a gravata borboleta. E o autor chama de Boltai porque ele acha que você alinha muitos RNAs no genoma e com esse alinhamento você consegue muitas informações, entendeu? Então, ele na cabeça dele, na viagem dele, ele achou que esse procedimento devia se chamar Boltai. O Boltai é um dos mais famosos. Tem o Salmon agora, que eu não sei porque que o cara chamou de salmão, acho que ele gosta muito de salmão, mas o Boltai é o mais famoso para fazer isso aí. Isso aí, ó, aprende a pronúncia. Você tem que falar em português RNA-seq, mas se você for falar RNA, você tem que falar seq. Um americano não consegue entender RNA-seq, de jeito nenhum. Ele não sabe o que é seq, porque a pronúncia em inglês para RNA é seq. RNA-seq, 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 então RNA-seq, certo? Então, essa tecnologia existe até hoje, está na moda, eu acho. A vida é muito boa, não é? Eu acho que essa tecnologia tem um furo, tá? Então, eu falo isso para todo mundo, o pessoal fala, ah, mas sabe o que é? Assim, ela tem um furo no lugar aí, mas beleza, não pode falar para ninguém, senão ninguém vai fazer mais, tá? Mas beleza. Então, esse RNA-seq é simplesmente pegar o RNA, eu não tenho muito o que explicar, né? Você pega o RNA, transforma ele em cDNA, tudo é feito com DNA, e aí taca no sequenciador e sequencia, entendeu? Aí depois, você pega essas sequências e alinha com um programa. E aí o programa já te conta quantas moléculas de RNA alinharam em cada gene. Aí você faz isso com uma situação, com a outra, com a outra, com a outra, põe no programa de estatística e ele te fala se o seu gene foi induzido ou suprimido. Eu peguei uma figura qualquer da internet para representar isso aqui, que é uma série de tratamentos, cada um está numa cor, né? É feito com Drosófila. Deixa eu ver se tem alguma informação aqui. Não tem muito, não. Quando você vê o RNA alinhado no genoma, você consegue mapear exons aqui, assim, que estão presentes em algumas amostras e não nas outras, ó, né? Então, aqui chega ao máximo aonde? Deixa eu ver onde é que chega ao máximo. Talvez esse laranja aqui, ou esse azul, né? Esse azul chega ao máximo aqui e essa sombra que está sendo mostrada aqui. Essas regiões aqui são de intron, né? Aqui tem uns introns alternativos que viram exon, né? Que são produzidos nessas amostras. Aí eu acho que é assim, meio difícil de ver, mas esses exons aqui estão presentes nessa amostra verde, né? Esses caras aqui, eles já fazem parte de um outro gene, né? E esses daqui de um gene. Isso tudo fica no computador, né? Então o computador sabe que houve uma expressão diferencial, por exemplo, em alguns lugares aqui assim, mas não tem umas faixas aqui que estão vazias. Mas então o computador vai ver a expressão do RNA, contando quantas moléculas hibridizaram virtualmente, né? Hibridizaram, eu falei, alinharam, tem que falar alinharam. Quantas moléculas alinharam nessa região, e aí você consegue ter uma expressão do gene, né? Aqui é mais para ver a estrutura do gene, acho que tem algum aqui que deve ter caído aqui. Esse laranjinha aqui, por exemplo, caiu, né? Esse laranjinha tá fraquinho. Então é isso, o RNA-seq substituiu essa metodologia, né?
Então, os microarranjos já eram, mas eu acho que a gente tem que conhecer os microarranjos e os genomas que foram sequenciados permite que você trabalhe com eles. Aí você fala assim, então a biologia está escrava do sequenciamento de genomas, porque as metodologias sempre precisam de genoma completo? Na verdade, não, porque é muito difícil você achar um genoma que não foi sequenciado, tá? Se você quiser peixe, tem um peixe modelo, que é o zebrafish, né? Que é o fugu, né? Mas tem também salmão, tem também carpa, tem genoma completo. Tem muitos peixes já com genoma completo. Talvez se você gostar de anfíbios, tem só uma rã chamada Xenopus que foi sequenciada. Acho que não tem outras, não. Então, a quantidade de bicho sequenciado é muito grande no planeta. Eu usava nas minhas perguntas aqui do GD, e se você quiser fazer um chip com selacanto? Cara, sequenciar o selacanto, eu não posso dar mais esse exemplo, porque o selacanto já tem genoma completo. A resposta é sim, eu posso fazer um chip de selacanto, né? E o, como é que chama aquele bichinho bonitinho lá? O ornitorrinco. E aquele ornitorrinco lá, eu posso fazer um chip de ornitorrinco? Antigamente não podia, mas agora já pode, tá? Porque o genoma do ornitorrinco foi sequenciado. E tubarão, sequenciaram um tubarão. Então, assim, em alguns termos, a biologia atual ela é um pouco dependente do sequenciamento de genomas. Mas a gente pode falar isso de outro jeito. A biologia atual se beneficia do sequenciamento dos genomas. Então, a gente não pode achar uma bobagem ter sequenciado o genoma humano em 2000, 2003, porque ele permitiu essas tecnologias que a gente tem agora, que são as tecnologias de biologia sistêmica, que você consegue estudar tudo, né? Você consegue enxergar, estudar o transcriptoma inteiro, né? Muito bem. Eu estou enrolando aqui porque eu não sei se eu vou para um lado ou vou para o outro no nosso curso aqui. Acho que eu vou direto. Mas eu não expliquei o BLAST. Deixa eu explicar aqui. Olha os genomas completos, né? Essa aqui é a Arabidopsis thaliana, que é a flor da mostarda. O Caernorhabditis elegans, chamado de C. elegans, porque é difícil falar Caernorhabditis. C. elegans, que é um verme transparente. Ele é um modelo de desenvolvimento. Alguém já viu um C. elegans ou conhece algum professor que trabalha com C. elegans aí? Vocês já viram? É um bicho famoso na biologia aí? Já ouviram alguma coisa dele? Alguém? Cri, cri, cri. Eu não. Não, né? Tá, só para saber. Drosófila melanogaster já. Aquela Ela mosquinha já. da. Já. Sim, ela Já, já. né? A mosquinha da banana. A gente Arabidopsis. também parasita. Ah, tá. Arabidopsis thaliana, você já tinha um conhecimento que essa plantinha aí é legal na genética? Essa já também. Essa não. Já, né? Não? E organismo modelo da esquerda aqui? Você conhece o organismo modelo? Organismo modelo. É o organismo modelo. É legal, porque mesmo em palestra internacional dá para pôr, né? O pessoal ri. E a model organism, quer dizer, que legal, model organism, todo mundo conhece o Gisele Bündchen, né? Muito bem. Então, esses genomas aí, eles inspiraram, então, os experimentos que a gente faz desse tipo, né? Eu falei já do ano 2000, eu vou contar nas próximas aulas, não vou falar isso aqui hoje, não. Depois eu conto. Eu vou entrar em genômica logo, logo, tá? Então, muito bom. Bom, eu acho que eu vou. Deixa eu só ver aqui. Como eu já falei do microarranjo,
Para tudo, microarranjo. Eu vou falar dessa era aqui. Vou falar dessa era aqui. Isso aqui era assunto mais para frente, mas como a gente está em ensino remoto, eu estou preocupado de pôr os conteúdos uma bacana na frente dos outros. Então, antes do microarranjo, eu tenho que falar isso mesmo, porque eu mencionei que tinha os plasmídeos para serem pingados, né? Antes do microarranjo, existia essa ideia de fazer um sequenciamento parcial de transcritos. O primeiro trabalho foi de 1995 e assim foram feitas redes de genomas de sequenciamento no Brasil também, mais para frente, né? Fazendo sequenciamento parcial de transcrito. Qual que é a ideia? A ideia é meio assim, qual é a música, né? Com algumas notas, eu saber que música que está sendo tocada. O Faustão tem lá aquele negócio da campainha também, mas não é bem assim. É Silvio Santos, qual é a música? Eu mato essa música com sete notas. Eu mato essa música com cinco. Ou então, com um pedaço de uma palavra, você saber que ela existe num documento, né? Então, a ideia da EST, que se chama Etiqueta de Sequência Expressa, na verdade é translated, né? Expressed Sequence Tag, aquele é de Expressed Sequence Tag, uma etiqueta da sequência expressa, que é meio assim, você vai comprar uma blusa de lã, né? Aí, a etiqueta está escrito blusa com porcentagem de lã, de algodão, um tanto de fibra, né? Mas a etiqueta, na verdade, é papelão, né? Ou então é de plástico aqui grudado, né? Então, é uma etiqueta que documenta a presença daquele RNA lá dentro da coleção. Então, quem pode me dizer que palavra é essa, uma palavra grande da língua portuguesa, que palavra seria essa? Otorrinolaringologista? Exatamente. Só com um pedaço da palavra você já sabe que aquela palavra está lá no documento. Agora, quem assiste Raul Gil vai saber. E essa palavra aqui? Da língua portuguesa. Ninguém assiste Raul Gil? Eu não assisto, não. Que palavra é essa? Ele pega as criancinhas lá e fala assim, boa noite, auditório. E elas, boa noite, auditório. Agora fala, boa noite. Não? Nem ideia. Ups. Boa noite, Pindamonhangaba. É Nossa. Pindamonhangaba. Muito bom. Eu não precisava falar dessa verde, não, porque não tem nos livros. Mas ela foi inventada lá no René Rachou, perto ali no René Rachou, no Barro Preto. Então, a EST é o mais famoso, todo mundo conhece, chama etiqueta de sequência expressa, e é você sequenciar só uma sequenciada. Sequenciamento único que eu estou falando é chumba, uma sequenciada de cada cDNA, né? Você pega os RNAs, transforma em cDNA, coloca em plasmídeos, e aí você faz mini-prep desses plasmídeos, taca eles naqueles sequenciadores capilares, por exemplo, né? Um em cada pocinho e tal, e é dessa época, né? No máximo do sequenciador capilar. Quando entrou a Next Generation, pá, ST foi embora. Já se passou para o RNA-seq. E aí pode ser tanto da ponta 5 linha, da ponta 3 linha ou de ambas, né? Então, isso é uma etiqueta de sequência expressa que eu vou apresentar aqui para vocês. Então, vocês têm os RNAs, o AUG da metionina, uma cauda de poli-A, você coloca uns óligos DTs, vai sintetizar a fitoposta, né? Aí a fitoposta sintetizou. Tem um truque para fazer a fita complementar, e aí são dois cDNAs representados do mesmo gene, do mesmo gene. Algumas vezes, na hora que você faz a transcriptase reversa,
que é a primeira fita amarela, ela não vai até a ponta, não vai até a famosa tábua da beirada, tá? Ela vai totalmente numa molécula, na outra ela para um pouco menos. E é bom ter moléculas de vários tamanhos do mesmo gene, cópias cDNAs de vários tamanhos do mesmo gene, por causa do seguinte: em seguida você vai clonar isso em plasmídeos, usar um primer do plasmídio para fazer o sequenciamento e vai sequenciar um pequeno pedaço, tá? O ornito... ornitorrinolaringologista. Você vai sequenciar só o ornitorrin, entendeu? Só um pedacinho. Então, você vai ter essas sequências aí. Eu gastei dinheiro e sequenciei tanto do 5 linha, que são essas STs aqui, quanto do 3 linha, que são essas STs aqui, né? Tem projetos que sequenciam, tem menos dinheiro, eles preferem sequenciar só essa de o dobro de genes, ou só essa de dobro de genes. Tem gente que... Oi? Por curiosidade, quanto que gasta geralmente para isso? Um projeto genoma feito em larga escala da rede Genoma Minas para Xtosoma Mansoni gastou uns R$ 2.000, R$ 2 milhões para fazer toda a documentação do Xtosoma ovo, miracídio, cercares, Xtosoma, oliverme adulto, né? Com 10 máquinas sequenciadoras espalhadas por Minas Gerais. A gente tinha 3 no ICB, laboratório do Sérgio Pena, laboratório do Fabrício, laboratório da Santuza, uma no René Rachou, uma em Ouro Preto, uma em Uberlândia, uma em Lavras, uma na Embrapa. E sempre falta as outras ali. Então, isso daí foi um projeto enorme. Mas no ICB tem projetos de 20 mil, 50 mil, 30 mil, 10 mil, que fazem isso aí com os parasitos também, né? Eu vi a Hélida rodou alguns de parasito, a Glória rodou alguns de parasito, assim. Dá para fazer um projetinho para... inicial, a primeira abordagem no transcriptoma dava para fazer, porque toda a parafernália já estava montada lá no laboratório deles pela rede Genoma, né? Então, assim, foram feitos alguns projetinhos de ST com coisa de 20 mil, assim, né? Não precisa gastar também, mas também, assim, era só para sequenciar os primeiros genes da vida do Oxiurus, né? Então, você pode adotar esse procedimento aí. Então, isso é uma coisa que eu quero perguntar para vocês. Vocês têm ideia aonde que eu guardo um DNA? Eu tenho um DNA lá, limpinho, bonitinho, extraído. Onde é que eu guardo esse DNA? No laboratório. Põe ele aonde para guardar? No freezer. No freezer, menos 20, já está bom. Até na geladeira já está bom. Se você fez um PCR, pode guardar na geladeira. Mas no freezer, menos 20, está muito bom. E um RNA? Onde é que você guarda um RNA? No freezer também? Qual freezer? Não sei. O RNA você guarda em freezer menos 90. Freezer grandão, com umas portas pesadas, tá? Para não ter perigo de degradar, né? Você coloca no menos 90. E essas coisas que eu acabei de contar para vocês, que se chamam ISTs, que são pequenas sequências que denunciam a presença daquele RNA na amostra. Onde eu guardo uma ST? Num freezer maior ainda? Eu guardo num pendrive, eu guardo num HD, eu guardo na nuvem. Isso aí é digital, cara, entendeu? É só informação. Ah, não tá? Tem. Não, não tem material. Não tem. ST não é o pedacinho, não, tá? ST é a sequência do pedacinho, tá? Então, assim, você guarda no freezer o RNA, você guarda no menos 20 o DNA, mas ST você guarda no HD, ou guarda na nuvem,
ou guarda num pendrive. Um projeto AST é tão pequeno que dá para guardar num pendrive dos antigos, tá bom? Então, AST é uma sequência assim. Agora eu vou falar para vocês uma técnica, só por curiosidade, eu estou passeando com ela aqui, o slide está à minha frente, porque isso não tem livro, não. Isso aí foi inventado pelo Emanuel Dias Neto, na tese de doutorado dele, e defendida aqui na bioquímica, mas ele trabalhava lá no René Rachoux, um laboratório lá do René Rachoux. E eu fui da banca de qualificação dele. Aí o chefe dele foi para São Paulo, eles deram uma melhorada na técnica lá e patentearam essa técnica lá. Então, não pode falar como é que é feita, mas eu vou falar, porque eu fui da qualificação dele, ainda dei palpite e tudo. Então, eles patentearam isso e eles fizeram um projeto em São Paulo com dinheiro da FAPESP, a fundação de lá, e eles fizeram sequenciamento de tumor, né? Sempre de RNA, tá? Nessa época não tinha genoma humano, cara, foi antes do genoma humano. Eles sequenciaram pra caramba RNA, tanto, eles pegavam tudo quanto era tumor de cabeça e pescoço, né? Todos os tumores que existiam lá, eles sequenciaram. E eles fizeram tanto sequenciamento, que eles são conhecidos como o maior centro de sequenciamento de RNA do mundo. Tá? Na época tinha 8.500 milhões de transcritos, 1,5 milhão tinha sido feito pelo grupo deles. Juntando todos os grupos do mundo, tinha 8.500 milhões, né? Eles tinham feito 1,5 milhão. Né? Então, eles eram o grupo de sequenciamento que mais produziu sequência de RNA. A gente vivia só do transcriptoma humano, achava os genes, achava a telomerase, achava tudo que você queria, porque tinha 8 milhões e meio de transcritos disponíveis para você analisar. Mas, nessa época aqui, eles fizeram isso aí. Eu vou mostrar para vocês, é um sequenciamento único também, single pass, uma única vez, de um amplicon derivado do cDNA. Amplicon quer dizer, eles fizeram um PCR do cDNA, por sua vez, como se tivesse feito um PCR dos mensageiros. Tá? Mas eles faziam com um PCR inespecífico. Eles não conheciam o gene, não podiam amplificar para o PCR, mas eles inventaram esse PCR inespecífico. Quem inventou foi o Emanuel, levaram para São Paulo, patentearam. E vocês vão ver que tem uma diferença que prevalece o centro do cDNA. Então, eles falaram assim, ORF, que é a região codificadora, ORF, enriched e STs, né? STs ricas em ORFs, e cunharam essa coisa aí chamada Orestes. Aí eles pegaram lá, fizeram esse projeto, financiado pelo governo de São Paulo, FAPESP e tal, não sei o quê, ganharam uma medalha do governador. Só que o governador era do PSDB já, né? Como é que chama, meu Deus do céu? O Mário Covas, o pai do atual prefeito. O Mário Covas, que morreu de câncer, inclusive, e aí ele entregou as medalhas e falou assim, lindo o projeto de vocês, mas vocês não podiam ter escolhido outro nome, porque era Orestes Quercis, era o adversário político dele, né? E foi ele que pagou esse projeto, eles deram o nome de Orestes, mas eles acharam um jeito de fazer abreviatura. Eu estou contando um caso real para vocês. Estou gastando um tempo aqui com uma coisa que não tem livro, mas para vocês saberem que existiu, e ela é muito parecida com STs. Então, se eu fosse fazer aqui, eu iria lá no Ivan Guedes e falava assim, Ivan Guedes, eu estou trabalhando com um humano aqui, você pode me emprestar um primer de aranha? Ele falou, ele está aqui o primer, Miguel, pode usar, já acabei de usar esse primer, tem bastante primer ainda aí, pode gastar tudo aí. Aí ele falou assim para mim, vocês estudaram PCR comigo, não foi? Estudaram. Ele falou assim, Miguel, a temperatura aí é 58, não é 60, viu, para hibridização. Eu falei assim, não, tudo bem, eu vou usar 37. Então, olha o que acontece a 37. Ele hibridiza e não hibridiza, hibridiza e não hibridiza. Ele hibridiza porcamente, mas ele vai hibridizar com mais ou menos uns 1.000, 2.000
RNAs humanos. É inespecífico, tá vendo? Estou representando um inespecífico. É aranha hibridizado contra humano. Aí você faz a primeira fita. Beleza? A 37. Você mantém a 37, isso está na patente, viu? Ninguém sabe, só vocês. Você continua a 37, o mesmo primer, ele vai alinhar para fazer a fita de volta, tá? Ele vai alinhar mal e porcamente, porque não é específico, é um primer de aranha, o cDNA era humano. Beleza. Agora, eu quero que vocês prestem atenção. Isso aqui é de aranha. Aqui eu estou fazendo cópia humana, cópia humana, cópia humana, cópia humana, cópia humana, cópia humana, cópia da aranha, tá? Eu incorporei de uma maneira linda o cara de aranha. Então, o próximo cara de aranha, ele vai parear perfeitamente, não vai parear mal e porcamente, porque aqui é aranha. Então, ele vai parear perfeitamente, né? E aí vai amplificar para cá. O outro vai amplificar para cá, vai amplificar para cá. Então, o meu amplicon, ele vai acabar tendo humano no meio e aranha dos lados. Este é o verdadeiro caso que explica o Homem-Aranha. A outra explicação lá está errada. Então, o Homem-Aranha está aqui na sua frente. Então, eu menti, né? Por que eu fui falar que o Evangelho falou usa 58? Não, falou, Miguel, usa 60 graus. Eu falei, estou sabendo. Então, como eu tenho aranha dos dois lados, eu posso agora usar a temperatura do primer, entenderam? Porque ele vai parear lindamente. Então, eu ponho 60 graus, faço uma amplificação enorme e sequencio. Geralmente, aqueles sequenciadores daquela época iam de ponta a ponta, tá? Essa coisa, eles podiam chamar de STs, mas eles chamaram de STs enriched in Orphis, entendeu? Chamaram de Orestes. Aí você pega esse Orestes aí, né, que você fabricou, faz Orestes com o iniciador de escorpião, com o iniciador de cobra, e aí vai acontecer que um Orestes, o projeto é grande, né? Muito, 1,5 milhão de Orestes, vai acontecer que você vai conseguir juntar um Orestes no outro. Então, você vai conseguir fazer um gene inteiro, entendeu? Você acaba fazendo ou um gene inteiro, ou grande parte dele, de que te interessa. Então, você consegue documentar os genes humanos, e aí você consegue saber quantos de cada cara você tem, né? Deixa eu pular aqui, que esse aqui não precisa. E aí, naquela época, sem genoma, a gente era obrigado a pegar todos os RNAzinhos que a gente montava e juntar eles para formar uma espécie de cluster aqui, né? E esse cluster, a gente sabia que alinhava, né? Esse cara com esse, esse cara com esse, esse cara com esse, esse cara com esse. Então, a gente ia fazendo aqui uma coisa que a gente chama em bioinformática de consenso, né? Então, eu fiz um cluster, né, dos meus Orestes, por exemplo, ou das minhas STs, ó. Por isso que essas STs aqui, é legal que eu tenha STs 5 linha e 3 linha, e STs 5 linha não sejam todas sobrepostas, porque essa vai grudar nessa, uma outra vai grudar nessa, essa vai grudar nessa, vai grudar nessa, e eu vou fazer exatamente um cluster daquele jeito que eu estou mostrando para vocês. Qualquer coisa estiver muito rápido, vocês veem lá, né? Tá bom? Então, esse cluster aqui é feito por programa de computador, e ele tem 1, 2, 3, 4, 5 sequências, porque eu não queria desenhar 300 aqui, né? Mas, geralmente, esses clusters tinham 300, 1.000, 100, 10, né? E quanto mais sequências tivessem aqui, mais expresso é o gene, né? Então, a gente consegue, com essa tecnologia, fazer duas coisas. A gente pode saber quantas vezes o gene foi sequenciado e, portanto, saber os mais frequentes. Crianças gritando loucamente, né? Detectar os mais frequentes. E também a gente consegue saber quantos genes distintos tem no projeto. Esse tipo de projeto é um projeto que eu posso fazer com oxiuro, sem genoma completo, porque eu vou juntar
as sequências que eu fiz ali, né? E eu vou saber que esse agrupamento é diferente do outro, que é diferente do outro, tá? Então, não tem problema eu fazer assim, porque não preciso de um genoma completo, porque eu não estou alinhando essas sequências contra um genoma completo. Eu estou alinhando elas contra elas mesmas, né? Formando, a gente chama de cluster, né? Fala um aglomerado, traduz cada jeito, mas forma um cluster. E esse tipo de coisa em biologia, assim, ó, esse cara é juntar nesse, que esse cara entra nesse e junta nesse, a gente costuma chamar de contig, que é um cara contínuo, né? E quando a gente pega essa sequência e junta numa só, por exemplo, essas aqui são iguais, então eu posso representar uma única vez, daqui até aqui, assim, ó. Eu chamo de consenso. Eu vou fazer um slide depois para vocês com consenso, o contig, que é essa representação continuada, e o cluster, que é a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, estão todos no mesmo cluster. Como que elas se organizam? Num contig. Essa primeira, essa aqui, depois essa, depois essa, depois essa. E como que é a sequência contínua? A gente chama de consenso. Consenso, contig. Essas duas palavras tá bom para vocês, tá? Contig e consenso, tá? Muito bem. Então, era assim que se trabalhava antes dos microarranjos, que a gente começou a colocar o transcriptoma inteiro numa lâmina, e com o genoma completo a gente conseguiu fazer o chip, tá? Então, assim que a gente progrediu para fazer essas análises. E com o genoma completo, então, as tecnologias então, de escolha foi o RNA-seq. Beleza? Muito bem, muito bem. Eu vou aproveitar essa aula aqui, esses minutos finais, para também adicionar uma coisa que não é exatamente nesse horário da aula aqui, mas eu vou colocar já. Nós vamos fazer isso na prática, inclusive, como eu dou aula de bioinformática, eu consigo fazer vocês controlarem o computador da UFMG, mesmo no Microsoft Teams, tá? Eu consigo abrir uma tela para vocês, onde vocês controlam o computador e enxergam o meu controle e fazem o seu controle também. Nós vamos tentar fazer isso como aula prática no final do curso, né? Então, eu vou contar para vocês hoje como que, se eu tenho aqui um TIG, né, de oxiuro, como que eu sei que gene que é esse aí, né? Eu vou contar para vocês aqui já um experimento de bioinformática, porque eu acabei avançando no conteúdo. Então, vamos lá. Alguém conhece euplotes? Você conhece esse bichinho aí, euplotes? Alguém conhece? Alguém trabalha com protozoário aí? Conheceria? Já viu esse euplotes aí? Eu não sei nem que classificação dele, se ele é próximo de um ciliado, de uma giardia, de não sei o quê. Eu só sei que esse cara se chama euplotes, tá? E eu vou voltar para vocês antes da era dos genomas completos. Então, a gente tinha nessa época 8 milhões e 500 mil sequências de transcrito do Homo sapiens. Se você quisesse achar um gene lá, beleza. Então, como é que alguém podia fazer um estudo sobre a telomerase humana se ela não era conhecida, né? Alguns pesquisadores resolveram purificar a telomerase, o RNA da telomerase desse bichinho aí. Por que foi isso? Eu não sei. Eu só sei que esse grupo foi o primeiro grupo no mundo que conseguiu sequenciar a subunidade catalítica
da RNA, da telomerase desse bichinho aí, tá bom? Os caras tinham essa sequência na mão, beleza? E já existia os inícios da bioinformática, né? Já existia esse programa muito legal, que é o programa de alinhamentos BLAST, tá? Então, deixa eu ver onde é que está a metodologia aqui. Cadê o slide do BLAST? Ah, tá aqui. Como é que ele funciona? Então, esse BLAST aqui, ele permitia que você usasse uma sequência de busca, né? Em vez de falar assim, search, sequence, tem uma palavra em inglês que representa, que é a sua sequência de busca, a sua sequência de pesquisa, que é query, a sua pergunta, a sua sequência pergunta, query. Então, aqui está uma sequência de aminoácidos. Vocês estão fazendo biomol agora, né? Vocês já fizeram bioquímica. Talvez seja responsabilidade minha falar para vocês o que, que é um W. Alguém sabe o que, que é um aminoácido abreviado por W? Cri, cri. W. Professor, eu não lembro de cor agora. Eu até tenho a lista, mas... Vocês aprenderam isso em algum lugar? Eu aprendi no laboratório só, na aula não lembro. No laboratório. É, nós vamos fazer, então, em algum momento, esse treinamento aqui, tá? Eu vou pegar um arquivo, um editor de texto aqui, um bloco de notas, e vou ensinar, ver com vocês isso daí. Eu aconselho vocês a pegar uma agenda velha lá, e na letra A colocar alanina... Na letra B não tem nada, na letra C tem cisteína. É, muitos dos aminoácidos começam, a primeira letra é a letra código, né? Então, comecem a estudar, estudem aí para a próxima aula, a gente brinca disso, os aminoácidos cujo símbolo é a primeira letra deles. Aí a gente brinca depois, estudem aí para a próxima aula só esses. Depois eu mostro os outros mais importantes, e a gente vai decorando. É obrigação de vocês saber o código de uma letra, né? Vocês já são de uma geração mais nova. Eu, na minha geração, é que usava o código de três letras. Código de três letras para vocês é feio. Então, W, por exemplo, é triptofano, né? Mas ele é um exemplo que não é com a primeira letra. Alanina é a primeira letra. Então, vocês estão vendo aqui a sequência da query que eles sequenciaram daqui, né? Eles sabiam que isso era uma telomerase desse bichinho. Eles fizeram uma busca no transcript, nas sequências humanas, e encontraram o melhor subject, que era o que estava dando o melhor score. Cadê o score aqui? Frame score, 139. O melhor alinhamento que eles conseguiram em humanos foi isso aqui. A gente chama de subject, que é o alvo, né? O substrato da sua busca, o subject. Eles encontraram esse cara aqui. A sequência não é muito parecida. Quando tem um mais, é que é similar, né? Quando aparece a letra é porque é igual. L com L, CPL. Em alguns lugares começa a ser igual. Em alguns lugares você vê que... existe uma similaridade aqui, mas tem um buraco aqui. Quando é buraco, quando tem uma alcinha aqui, o computador não ia desenhar uma alcinha aqui, né? O computador, a alcinha, ele estica e ele coloca um tracejado. Ele quer dizer que depois desse cara já vem esse, tá? Todas as vezes que você vê um tracejado, é uma coisa que não existe nessa sequência, mas existe nessa. Se ele pudesse, ele representaria como uma alcinha, né? Esse pedacinho como uma alcinha. Mas não. Então, você tem essas partes aqui que tem algumas coisas similares e tal, mas você chega no lugar, você tem aqui VV, um cara que não, um L, um mais, um R, um cara que não, depois um F, um Y, um V. Você tem uma partezinha aqui que é um pouco parecida. E com quem que a sequência humana está alinhando? Com a telomerase desse bicho. Cara, esse bicho em nós tivemos assim, uma enormidade de tempo de evolução.
separada, né? A gente se separou há muito tempo. Há muito tempo que ninguém faz sexo com esse bicho, entendeu? Então, não mistura os genes. Então, a evolução vai indo para caminhos diferentes. Mas, olha, eu tenho certeza que isso aqui é uma parte importantíssima da telomerase, porque ela é muito conservada, tá? Esse nível de similaridade está no limiar para você falar, isso aí é telomerase humana, mas é aceito, tá? Essa estatística aqui, eu vou contar depois para vocês na aula prática, 2 vezes 10 a menos 30, está no limiar, mas é aceito. Então, eles descobriram, meninos, eles descobriram naqueles 8 milhões e 500 mil transcritos humanos que já tinham sido sequenciados, eles descobriram dois que estavam alinhando com a sequência deles. E, meu, ó a sorte, um estava assim e outro estava assim. Eles pareavam, de tal maneira que fizeram um contigo suficiente para os caras pegarem a sequência inteira da telomerase. Pá! Tá? E, meu Deus do céu, tudo que você sabe de telomerase hoje, de telômero, tudo, você deve a esses caras, tá? Porque eles acharam a telomerase humana e logo no primeiro trabalho que eles mostraram, eles já fizeram análise de tumores humanos e a metade dos tumores humanos ressuscitava a telomerase. A telomerase é um gene que existe só durante o desenvolvimento embrionário e ela desliga. Mas eles provaram que metade dos tumores ressuscita a telomerase, que a telomerase ela vem aqui no telômero, ela coloca um moldezinho de RNA que ela tem e ela é uma transcriptase reversa. E ela estica o telômero, trururu, aí ela vem para cá e estica mais, trururu, vem para cá e estica mais, trururu, vem para cá e estica mais, trururu. Então ela vai esticando o telômero, a telomerase. Então, ela estica o telômero de uma célula tumoral de tal maneira que conforme essa célula vai se dividindo, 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 o telômero vai encurtando e ela vai encurtando, vai encurtando, ela vai encurtando. Por isso que um tumor é imortal, né? Porque o telômero não encurta jamais. Eles não sabiam por que metade das células tumorais não tinham a telomerase e não encurtavam o telômero. Depois foi descoberto que quando o telômero encurta, ele induz a apoptose e a célula se mata. Pá, né? Porque o telômero está curto demais. Beleza? Não é porque gruda um cromossomo no outro. Às vezes o professor ensina isso tudo errado. É porque encurta demais e induz a apoptose. É visto pela célula como uma quebra em DNA. Né? Uma quebra de DNA na mitose induz a apoptose. E aí, pá! Ou da samba, isso. Uma quebra é a mitose, induz a apoptose. Então, então a célula se mata. E o que acontece com a metade dos tumores que não ressuscita a telomerase? Essa metade dos tumores aprende a não induzir apoptose quando o telômero encurta. Então, são tumores mais agressivos ainda, porque o cromossomo vai encurtando e aí sim vai grudando um no outro, e aí faz bagunças genômicas. Bagunça genômica é sinal de câncer. Então, instabilidade genômica, eu ensinei para vocês. Então, tudo que a gente entende de telomerase é por causa disso daí. Agora, quando foram clonar a Dolly, né, vocês sabem, o telômero estava encurtando, e isso graças a esses caras que conseguiram achar os telômeros de mamíferos, né? Então, viram que o telômero estava encurtando. Mas quando clonaram vaca, viram que a telomerase também ressurge. Devemos também a esses caras daí do Euplotes, tá? A telomerase ressurge, então os telômeros ficam compridos. Então, é possível que o Léo, que é da novela O Clone, no último capítulo, ele sai para o deserto com o Dr. Obieri. Né? Se vocês forem pegar para ver, deve ter no YouTube, ele sai com o Obieri andando pelo deserto, porque naquela época não tinha sido clonado a vaca e não se sabia que o telômero pode encurtar. Então, provavelmente, o Léo ainda está vivo, um dia aparecerá numa novela, ele voltando do deserto, sem ter envelhecimento precoce. Né?
Muito bem. Então, eu tenho aqui mais ou menos como é que funciona esse alinhamento. Eu vou só mostrar para vocês. Funciona assim. A sequência que a gente tem como query é dividida em pedacinhos de... Agora é 11, né? Quantos tem aí? 8? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Eu vou ter que refazer esse slide. Agora é 11. Pedacinhos de 11. Esses pedacinhos de 11 são buscados em todo o banco de dados que existe na vida, tal, disso aqui, desde sempre, tá? Todos os pedacinhos de 11 da sequência do Elplot, todos, de 1 a 11, de 2 a 12, de 3 a 13, todos eles são jogados lá. Todas as sequências que tiverem pelo menos um alinhamento com isso daí, retorna para você, tá? Beleza? Isso aí a gente chama de word, a palavra, né? Uma palavra de 11 bases, beleza. E eu comparo aqui com uma moça que conheceu um garoto lá no Ziriguidum, quando podia ainda ir no Ziriguidum, ali na Catalão, e a pontuação do garoto foi alta, né? Deixa eu ver aqui se é assim. Pontuação alta, né? Do garoto lá, beleza. Aí tocou a primeira música, segunda música, terceira música. Vocês sabem, quem que dança forró aí? Tem algum forrozeiro, forrozeira? Eu gosto. Você gosta de forró. Conta para o pessoal lá, confirma para mim. Forró, você pode dançar três músicas com a mesma pessoa, né? Três músicas com a mesma pessoa, depois troca. Se você dançar a quarta... É porque tá rolando alguma coisa, entendeu? É três, não é? É três músicas. Para mim, o máximo seria uma ou duas. Uma ou duas? É, na regra é três. Você pode dançar três, tá, aí troca. Obrigado. É três. Passou da terceira, mas você também, como você não passa de uma ou duas, então você nunca chega sequer na terceira, então você tá na regra, né? Uhum. Você só não sabia que não podia passar que a terceira ainda dava. O cara dança bem pra caramba, pode dançar a terceira. Aí ele vai sair, você vai sair, galera troca, era só pra dançar mesmo, terceira. Muito bem. Vamos a galera não sabe, a galera não sabe. Outra coisa que a galera não sabe é que se tá na quarta música, a moça tem cabelo comprido. A moça, deixa eu ver, e a gente dança assim, a moça dança desse jeito, né? Presta atenção, os cavalheiros, se vocês não estão aqui aprendendo biologia molecular, não acha útil, pelo menos isso vocês vão achar útil. Você está na quarta música, a moça pega o cabelo e ela faz assim, ó. Ela põe o cabelo todo desse lado aqui, tá? E fica assim para você. Cara, não agarra, entendeu? Assim, tá lá, entendeu? Tá dando sinal para você. Esse sinal aí vale, não? Fala aí para mim. Do cabelo. Eu acho que vale. Tá vendo? Vocês estão aprendendo coisas da vida com o professor Miguelito aqui também. Devia ter parado a gravação para isso, mas tudo bem, o mundo saberá. Então, foi um crush. Aí, a pontuação dele começou a cair porque pegou o zap dela, mas não ligou no final de semana, nem na segunda, nem na terça, nem na quarta. Foi descendo a pontuação dele. Aí, ele ligou assim e falou assim, cara, vamos sair hoje, eu te encontro lá no Pirulito da Praça 7. Aí ela foi lá e tal, aí se arrumou toda, cara, lá a chapinha dela, que aquilo lá é chapinha. Aí ela foi lá, se arrumou toda e começou a chover, meu, e nada do cara chegar. E aquela garoa fina, a chapinha dela até saiu, assim, desfez, tal, beleza. Então, e ela puta com o cara, tal. A pontuação do cara caiu pra caramba, né? Na verdade, eu conto essa história com mais coisa, mas pra fazer o slide eu só arrumei umas figurinhas bobas aí. Então, a pontuação dele caiu. Só que aí ele chegou assim e falou assim, olha, me desculpe, eu tava fechando um contrato de milhões de dólares, então, em vez de a gente ir no cinema, que tinha marcado cinema com você, eu vou te levar para jantar num restaurante francês chamado Tasse de Vin, taça de vinho, né? Tasse de Vin, tá bom? E a gente vai comer lá no restaurante francês, tá bom? Alguém conhece o restaurante Tasse de Vin? É tão caro que vocês não sabem nem onde é, né? Beleza. Ele levou ela lá.
A pontuação do cara levou lá no restaurante francês, cara, beleza, bilhões de dólares, tá? Não sei o quê, pelo menos salvou a noite lá, vai, pagou uma janta da boa com sobremesa, vinho, não sei o quê, no francês, a pontuação subiu, beleza. Aí o relacionamento foi indo, assim, ela gostou, tal, não sei o quê, só que foi acontecendo coisas, e uma das coisas que fez a pontuação dele cair foi que ele ficou com a melhor amiga dela, né? Olha a pontuação caindo. Entendeu? A pontuação caiu pra caramba. Aí ele falou assim, olha, desculpa, mas é que vocês são parecidas, andam sempre juntas, eu me enganei, entendeu? Ó, toma aqui esse Audi vermelho pra você e tá, vamos continuar a nossa relação, porque eu gosto tanto de você. A pontuação dele subiu de novo, entendeu? Não é? Muito bem, a pontuação dele subiu de novo. O relacionamento foi acontecendo até que uma vez o time dele saiu fora da Libertadores ou foi para a segunda divisão e aí a pontuação caiu, não levantou nunca mais, entendeu? Beleza, então, basicamente, esse programa Blast, ele funciona assim. Ele começa comparando 11 letrinhas, eu desenhei 8 porque era 8. Ele começa comparando 11 letrinhas, ele vai para a direita. Se ele tiver um trecho que a comparação não é boa, ele tem um delta, ele tem um nível de suporte, ele suporta que caia um pouco, porque depois começa a alinhar de novo e a pontuação aumenta, entendeu? Aí cai um pouco, depois sobe de novo e recupera. Quando chega uma hora que não recupera mais, ele para nesse lugar. Tá? Isso se chama HSP, não vou nem traduzir para vocês que se chama HSP. Então, alinhou daqui até aqui. Eu representei só o lado direito, mas ele faz isso para o lado esquerdo também. Quando ele faz o máximo para cá, o máximo para lá, você pergunta assim, caro alinhador Blast, quem é esse cara que está alinhando aí até esse pedaço aqui e esse pedaço aqui? Quem é o cara que melhor alinha em todas aquelas 8 milhões e 500 mil sequências humanas? O cara fala assim para você, é uma telomerase. Caraca, mano. Aí você fala assim, quem que é o segundo? É um outro pedaço da telomerase, que se você juntar os dois, dá telomerase humana inteira. Meu, tu faz uma festa, né? Convida sua melhor amiga para ir comer no Tasso de Van, porque, pelo amor de Deus, você descobriu a telomerase humana pela primeira vez no mundo, na vida, na história deste planeta. Você é o único, né? Então, basicamente, é isso aí. A gente chama isso de alinhador local, não sei se eu tenho aqui. A gente chama isso de alinhador local. Esse Blast aqui é um alinhador local. Ah, eu não vou falar, deixa aqui mesmo. É um alinhador local. Diga. No caso, o que é que faz cair? Quando já não é mais parecido, né? Você tem a sequência parecida, um pouco díspare, depois continua. Aqui está representado nesse alinhamento por aquelas regiões que não estão muito boas. Aqui, por exemplo, não está alinhando, a pontuação cai bastante. Essa parte que não está alinhando, a pontuação está caindo, aí recupera. Caiu, recupera, caiu, recuperou, caiu, recuperou, caiu, recuperou, caiu, recuperou, entendeu? É mais ou menos assim, as partes que não estão alinhando, vamos supor que ele começou aqui, né? E ele vai para a direita, então, meu, caiu, mas recuperou, então o namoro vai continuando. Caiu um pouquinho, recuperou, caiu um pouquinho, recuperou. Entendeu? Caiu, recuperou. Chega uma hora que ele chega lá no fim que só cai, ele para aqui, tá? Então, ele tem um delta na cabeça e, como vocês estão vendo aqui, esse cara aqui é uma moça que suporta muitos erros do namorado, porque tem vários trechos de queda da pontuação e depois recupera, tá? Então, é isso aí. A gente chama isso de alinhamento local. Não é um alinhamento perfeito, não é para ser perfeito, mas é para descobrir é a sequência mais parecida, né, aquelas 8 milhões e 500 mil, com essa sequência do Euplotes. Na verdade, hoje a gente manda a sequência do Euplotes para o GenBank inteiro, e a gente vai encontrar as telomerases de Euplotes, as telomerases de uns outros bichinhos, e depois só neguinho com pontuação mais baixa mesmo, né? Que é a divergência evolutiva e tal, tá? Mas hoje, então, acabou minha hora, eu vou parar aqui com o Blast e eu vou retomar na próxima aula
como que a gente analisa os RNAs de um bicho que a gente não tem genoma hoje em dia, né? Eu vou mostrar para vocês bioinformaticamente mesmo, já falando de coisas mais do final do curso, como que a gente alinha como que a gente descobre quais são os genes que estão no meu transcriptoma se o genoma não é conhecido. Tem jeito? Tem, tá? Usando o BLAST, né? A gente pega os carinha e vai usar BLAST. Mas eu vou falar da tecnologia mais atual, é bem parecida com essa, na próxima aula, tá? Então deixa eu parar aqui a minha gravação. Eu tô ficando rouco de dar tanta aula, porque eu fiquei meio sem dormir no final de semana. Parando a gravação.